Indigesto, gesto, índio, indigesto, gesto, índio, indigesto, gesto, índio, indigesto, gesto, índio. Indígenas sejam eliminados! Indigenização! Existe, existe, ele existe! É o osso duro de ué, onde é contra as leis, vocês vão perder! Indígenas sejam eliminados! Indigenização! Existe, existe, ele existe! Indígenas sejam eliminados! Indigenização! Existe, existe, ele existe! É o osso duro de ué, onde é contra as leis, vocês vão perder! Indígenas sejam eliminados! Indigenização! É o osso duro de ué, onde é contra as leis, vocês vão perder! Indígenas sejam eliminados! Indigenização! Existe, existe, ele existe! É o osso duro de ué, onde é contra as leis, vocês vão perder! Indígenas sejam eliminados! Indigenização! Existe, existe, ele existe! Indigesto, gesto, índio, indigesto, gesto, índio, indigesto, gesto, índio, indigesto, gesto, índio. Religião não existe, só o niilismo, a imobilidade que persiste, pensamentos racistas ao ar livre. É a cidadania, age como os mesmos líderes, querendo lá referir e descobrir, guardar no bolso de gente e simplesmente partir. Ciganos, ciganos. Ciganos! Ciganos! Cigania! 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 Yeah!
Brasília! Para a TV, cara. Relíquias não existe, só o nirismo. Da imobilidade que persiste, pensamentos racistas. Ao ar livre é a sintonia, age como os grandes líderes. Regular, referir e descobrir. Guardar no novo evidência, simplesmente pra ti. Siga-nos, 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 siga-nos! Quilombate! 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 O urbanismo é uma experiência narcótica, uma cachaça civilizatória, criação da despolítica, da velocidade e da pacificação como história. Pessoas isoladas em livre trânsito, anestesiadas e entorpecidas. Pois bem, descontrolemos todos os espaços para além destas sombras de vida. Quilomba-te, revolte-se contra a impessoalidade da urbe. Quilomba-te e desfaça essa anestesia patológica urbana que surge. Urbanismo é uma experiência narcótica, uma cachaça civilizatória. Criação da despolítica, da velocidade e da pacificação como história. Pessoas isoladas em livre trânsito, anestesiadas e entorpecidas. Pois bem, descontrolemos todos os espaços para além destas sombras de vida. Quilomba-te, revolte-se contra a impessoalidade da urbe. Quilomba-te e desfaça essa anestesia patológica urbana que surge. Quilomba-te, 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 quilomba-te. Quilombate, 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 quilombate.
Junior. Comadismo, isso é muito pop. Comoação, definitiva. Hulk é quem desfez as regras de sua sociedade tribal e passa a viver as margens da vida institucional. Moments will be lost.